Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo de Q&A. Hoje vou responder algumas perguntas, deixem lá uma caixa no meu Instagram, portanto se não me seguem no Instagram têm que me ir seguir urgentemente no Instagram, porque normalmente quando faço perguntas é lá no Instagram, e eu tive a ideia de vos perguntar, de vocês me perguntarem, top 3, portanto eu vou-vos dar o meu top 3 de tudo o que vocês quiserem, portanto, seja top 3 de lugares, top 3 de comidas favoritas, top 3 de momentos, top 3 de marca X, top 3 de blush, top 3 de batons, o que vocês quiserem. Portanto, sobraram muitas e eu vou responder aqui neste vídeo a algumas. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, como vos disse, há imensas que eu já respondi no Instagram, mas vou responder aqui a algumas e acho que 10, se calhar é uma boa hipótese. Então, vou pegar aqui em cenas aleatórias para vos dizer top 3. Tudo o que for produtos, recomendações que eu estou a dar aqui no canal, portanto, neste vídeo especificamente eu vou deixar todos os produtos e códigos de desconto na descrição em baixo, como sempre. Top 3 séries. DOC, Gossip Girl e Prison Break. Top 3 pós-compactos. Soap and Glory, One Heck of a Blot. Este é difícil de comprar, só mesmo na Amazon.co.uk, mas adoro. Charlotte Tilbury Hairbrush Flawless Finish, que eu testei aqui há pouco tempo no canal. Vou deixar o vídeo aqui, também adoro. Eu vou dizer o Blot Powder da MAC. É mais um pó, não é bem propriamente um pó para fixar, mas é um pó que dá para fixar, mas acima de tudo é um pó para retocar, mas está numa top, portanto, MAC Blot Powder. Ora, top 3 de restaurantes de fast food e respectivos pedidos. Em Portugal, número 1 é o MAC, sem dúvida, e eu gosto muito de pedir o Filet-O-Fish, que eu sei que ninguém gosta. Ai, agora de repente não me lembro de restaurantes de fast food. Eu não sei o que é que já é considerado fast food. Fast food é uma cena rápida. Gosto de walk-to-walk. Walk-to-walk, o das massas. Bem, aí é muito difícil, mas eu normalmente ponho sempre camarão, cajus e cebola frita. Ai, não sei. E, por fim, bem, se formos ao Burger King, eu gosto muito de pedir os nuggets vegetais, ou os nuggets normais, ou gosto de usar cebola. Isto foi uma pergunta um bocado estranha. No entanto, se forem top 3 restaurantes de fast food que possam ser fora de Portugal, eu vou pôr o Chipotle, que é mexicano e é amazing. Normalmente eu peço ou os tacos ou o bowl, Shake Shack, o cheeseburger, mas meto sempre extra bacon. Não lembro mais nada. Vamos ficar assim, ok? Não me lembro de mais. Top 3 de bases que dão um efeito natural de pele. Eu acho que a Chanel Water Fresh Tint, a das bolhinhas, é ótima. É mesmo efeito tipo natural, efeito pele. MAC Face and Body. E eu gosto muito desta nova que experimentei agora no vídeo. Embora eu não possa dizer propriamente já tipo que está no top, mas eu acho que assim de naturais gostei muito do efeito desta também. Top 3 corretores. Então, eu diria o Giorgio Armani Luminous Silk Concealer. O Jouer Essential Concealer. Eu vou dizer o NARS Soft Matte Concealer, o de pote. Embora não apareça muito aqui no canal, eu sei que posso confiar sempre nele. Portanto, já, vou dizer esses três. Top 3 sítios favoritos em Londres. Covent Garden. Adoro Covent Garden. Adoro Hyde Park. E gosto muito daquela zona de Westminster para passear. Millennium Bridge. Sendo que dessa zona toda, a minha favorita é a Millennium Bridge. Essa zona toda, passando a St. Paul's Cathedral, são os meus top 3. Top 3 BB Cream ou creme com cor. Eu BB Creams não tenho muitos, no entanto, eu tenho CC Creams, cenas do género, e posso dizer que o meu número 1 é o da It Cosmetics. O CC Cream da It Cosmetics é maravilhoso, tem ingredientes de skincare maravilhosos, tem SPF 50, tem uma boa cobertura, tem uma boa duração e dá para todas as peles, desde madura à mais nova. Excelente cobertura, é ótimo. Depois o CC Cream da Chanel, que tem SPF 50 e dá 8 horas de hidratação e também tem uma excelente cobertura. E por fim, o Shiseido Sports BB, que é waterproof e suorproof e para água, desporto, calor, é o que dura mais e tem também SPF. Top 3 fellow makeup artists. Gosto muito do Patrick Ta, Mario Dadivanovic e Scott Barnes. É muito gera, não. Minto. Eu vou tirar o Scott Barnes e vou substituir pela Katie Jane Hughes. Portanto, Patrick Ta, Mario Dadivanovic, sendo que o Mario Dadivanovic eu acho que às vezes é um bocado pesado para o género de maquilhagem que eu mais gosto. Portanto, não. Patrick Ta, Katie Jane Hughes e Mario Dadivanovic. Três bases de maquilhagem para pele mista. Se querem sugestões de bases para peles mistas ou oleosas, eu vou pôr aqui um vídeo que eu fiz. São 10. Eu acho que 3, tipo, eu tenho que dar mesmo uma top 3, então eu acho que vou pôr Estée Lauder Double Wear. Ai, eu não sei. Eu acho que tenho que ver esse vídeo, porque eu não consigo escolher. Já, yeah, eu vou pôr o da Estée Lauder Double Wear tipo no número 1 e nas luminosas a Giorgio Armani Luminous Silk, mas eu tenho um vídeo tanto para as 10 bases de papel misto oleosa como 10 bases de papel seca de aspecto luminoso, portanto eu vou pôr os dois aqui a passarem e vou pôr também na descrição os links. Top 3 bases para noivas. Devo dizer que as que eu tenho mais no meu kit são a MAC Nourishing Waterproof, Pro Longwear Nourishing Waterproof, Estée Lauder Double Wear e também tenho Makeup Forever Ultra HD e Giorgio Armani Luminous Silk, que são assim as que eu tenho mais. Top 3 de bases high-end e low-end. Ora, o meu top 3 de bases caras, eu diria a Chanel Vita Lumière Aqua, Giorgio Armani Luminous Silk e
Ai meu Deus, é tão difícil. É que eu devia estar a fazer isto enquanto estou a olhar para as minhas bases, porque senão é quase injusto porque eu não estou a olhar para elas. É só a da Bubble Wear. E baratas? Baratas. Colourpop Pretty Fresh é muito fixe. Maybelline Fit Me Matte and Poreless. E L'Oreal Infallible. Eu acho que me estou a esquecer daqui de alguma barata super importante, mas olhem, fica assim. Top 3 filmes da Disney. Rei Leão. Rei Leão. É tipo o número 1. Pocahontas. E agora estou entre o Hércules e a Mulan. Eu acho que se calhar eu via mais a Mulan. Entre a Mulan e o Hércules, eu acho que ainda assim ganha a Mulan. Top 3 fixadores de maquilhagem. Temos então Urban Decay All Nighter, sendo que agora gosto muito do Ultra Glow, mas o clássico também. MAC Fix Plus, sendo que eu gosto muito do cheiro de coco. E um Milani Make It Last Setting Spray. Top 3 produtos para sobrancelhas. Brow Freeze, da Anastasia Beverly Hills. 24 Hour Brow Setter, da Benefit. E bem, estes produtos são produtos de sobrancelhas no geral, portanto Glossier Brow Flick. Top 3 Vive Lip Duo, os Lip Liners e o Modern Bronzer. Yeah. Top 3 pós-soltos, que pedem tanto baratos como caros. Portanto, caros, eu vou dizer Top 3 by Terry, o Hyaluronic Hydra Powder, Chanel, o Chanel Translucent Poudre Libre Universal e o Laura Mercier. E baratos, Maybelline Fit Me Matte, não é Matte and Poreless, Maybelline Fit Me Loose Powder. Tudo isto eu vou deixar na descrição. Maybelline Fit Me, o da Revolution, o Hydra Matte também é muito fixe. E assim baratos, não estou a ver mais nenhum que eu amo. Estou-me a esquecer de qualquer coisa. Mas eu vou deixar assim porque eu não quero estar a dizer. Não quero estar a induzir ninguém a erro. Top 3 corretores baratos. Então, Maybelline Instant Age Rewind é excelente. Eu gosto muito do Collection Lasting Perfection, embora seja super matte. Só dá para comprar tipo no Amazon UK ou mesmo no UK, em Londres, Inglaterra, whatever. Ou aliás, no UK inteiro. Mas eu adoro. E eu vou pôr o da Colourpop, embora lá está, seja também difícil de comprar, mas o Pretty Fresh da Colourpop é absolutamente maravilhoso também. Top 3 produtos de skincare. Posso pôr por categorias: protetor solar, sérum e gel de limpeza? Yeah, acho que sim. No entanto, se formos produtos específicos, eu vou dizer sérum de niacinamida, seja de Inhalist ou de Ordinary. Creme, em termos de creme, seria tipo um Eye Unique Centelha Calming Gel Cream. Ou o da Murad, que eu descobri há pouco tempo, também é muito bom. O da Neutrogena Hydro Boost, que eu estou a utilizar agora, também gosto de bué. E em termos de protetor solar, eu iria para ou o COSRX Aloe Sun Soothing Sun Cream, Supergoop Unseen Sunscreen ou o Yalu B5 da La Roche-Posay. Top 3 lápis de lábios. Então, em termos de fórmulas, Vive, MAC e NYX. E em termos de cores, Vive Bark, MAC Spice, é tudo do mesmo género. Na verdade, em cores, eu vou pôr Charlotte Tilbury Pillow Talk também. Top 3 influencers portugueses. Gosto muito da Joana Gentil, gosto muito do meu André Fernandes e gosto muito da minha Mariana Gonçalves e gosto muito da minha Sara Costa. Isto é de suspeito, porque são destes 4, 3 são meus amigos. Top 3 cremes de olhos. O Retinol Eye Cream da Inkylist é maravilhoso, já tem obviamente retinol, tem cuidados de entidade, mas eu adoro, já comprei tipo 3. Gosto muito do da Mizon, aquele Snail Eye Cream, eu não voltei a comprar, mas eu quero muito voltar a comprar porque é ótimo. E também gostei muito mais recentemente da Lumene, o Nordic Hydra Dew Purity Drops. Era leve, era suave, era fixe. Top 3 primers de pálpebras. NARS Smudge Proof Eyeshadow Base. É puxado, o preço é super elevado, mas garanto-vos que vale cada cêntimo, até para a pálpebra mais oleosa. Qualquer pálpebra, NARS Smudge Proof é tipo aquele que eu uso em todas as pessoas, tipo todas as pessoas com maquilhas, noivas, etc. Convidadas, o que for, sempre. Depois, MAC 24 Hour Extended Eye Base e por fim o da Milani, que eu usei no vídeo que gravei antes, o Eyeshadow Primer, também é muito fixe. Ok, vou responder a mais um. Top 3 batons matte. Em termos de fórmula, eu vou dar tanto em barra como em líquido para ser mais completa. Então em barra eu vou dizer os matte da MAC, são ótimos em termos de duração. Gosto muito dos Vive, que são Modern Matte, os Lipstick Modern Matte são ótimos. Aqui estou indecisa entre os da Maybelline, isto em barra, ok? Os da Maybelline, os mattes são muito bons, são os... como é que eles chamam? Eu vou pô-los, tipo, vou pôr tudo o que estiver a falar aqui em imagem e na descrição, mas os da Maybelline são muito fixes, mas em termos de duração, os da Chanel também são muito bons, os Velvet Extreme, em barra. E líquidos, eu vou dizer, talvez os Superstay Matte Inks da L'Oreal, Maybelline, estou a enganar-me, Maybelline Superstay Matte Inks, tipo, não sai por nada desta vida,
Gosto muito também do Nabla, eu só tenho um da Nabla, mas tem uma duração impecável. E eu acho que vou pôr Lime Crime Velvetine. Sinto que os da Colourpop também são muito bons, mas secam um bocado, portanto. E não são tão fáceis de acesso. Portanto, eu vou pôr Lime Crime Velvetine e yeah, acho que está bom. E pronto, este vídeo espero que tenham gostado. Obviamente, deixem as vossas questões em baixo. Eu tentei ser muito rápida, quero também para isto não ficar amassador e eu não estou propriamente a fazer nada, portanto também não estou a responder com calma. Se não for questões em relação a estas sugestões de produtos, se calhar devia ter dado mais detalhes, mas eu acho que isto é giro assim também corrido que o Q&A. Eu tinha boas perguntas e assim acabei por responder a imensas. Tudo o que for questões em relação a estes produtos que eu recomendei aqui, já sabem, digam nos comentários, eu respondo sempre. Às vezes demora um bocado, mas eu respondo sempre. E todos os links para os produtos estarão em baixo na caixa de descrição, tal como códigos de desconto, etc. Todos os produtos são produtos que eu amo e já apareceram aqui no canal em algum motivo, portanto se quiserem, por exemplo, ver como é que os produtos estão em termos de performance ou como é que ficam com eles, podem ir tipo à minha barra de pesquisa no canal, na lupazinha, e podem pesquisar, imaginem, eu como meto sempre as descrições dos produtos nas caixas de descrição, é só pesquisarem, imaginem, Chanel Velvet Extreme, e vai aparecer todos os vídeos onde esse produto especificamente aparece, ou Giorgio Armani Lumina Steel, que vai aparecer, e portanto, obviamente podem se calhar consultar um bocadinho melhor, ou podem só perguntar. Espero muito que tenham gostado deste vídeo, obviamente não se esqueçam de deixar em baixo nos comentários. Top 3 que querem saber. Eu acabei quase só por responder a top 3 de maquilhagem aqui. Top 3, eu tinha mais um top 3, não, eu tinha mais um ou dois top 3 pessoais para responder, mas acabei por não responder. Portanto, olha, botem em baixo nos comentários top 3 que querem saber, sejam pessoais, maquilhagem, recomendações, marcas, podem deixar tipo top 3 da MAC. Top 3 de, eu só respondi a top 3 de Vivo, top 3 da Chanel, top 3 da L'Oréal. Sejam criativos, eu acho que temos aqui tipo pano para mangas, para bué de vídeos e para montes de stories, e acho que é uma ideia gira, que assim eu tenho mesmo que fazer tipo um ranking e é, acaba por ser mais fácil se calhar até de escolher variedades diferentes. Espero muito que tenham gostado do vídeo, obviamente não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal e até o próximo vídeo. Thank you.